Olá, amiguinhos! A Lulu dormiu bem aqui no sofá da mamãe. Eu vou lá fazer um papazinho pra ela, que ela já já vai acordar. Mas vou colocar ela lá na caminha dela, pra ela não cair do sofazinho. Vou colocar ela lá na caminha, pra eu poder preparar um papá bem gostoso pra ela. Como a Lulu dorme, ela dorme muito. Agora eu vou colocar ela ali um pouquinho no bercinho, pra eu poder preparar o papazinho dela. Enquanto isso, a Lulu vai mimir aqui no bercinho, vou colocar a chupeta dela bem aqui, para ela descansar mais um pouquinho, enquanto a mamãe prepara o almocinho dela. Ah, e vocês aí, amiguinhos, já deixa o like bem aqui embaixo e se inscreva no canal também. Olha aqui o almoço da Lulu, que já está prontinho. Eu tenho uma mamadeira de chocolate que já está prontinha para Lulu. E aqui também as frutinhas. Olha só, aqui temos saladinha de frutas, aqui temos morango, uva, melancia e outro morango. Acho que a Lulu vai amar esse papazinho, né? Tem bastante coisa gostosa para ela. E essa mamadeira de chocolate aqui que ela também adora. Então agora já está na hora dela acordar. Eu vou lá acordar ela. Lulu, vamos acordar que já tá na hora, hein? A mamãe já preparou o seu almoço, já tá na hora de você acordar. Vamos acordar? Vamos abrir esses olhinhos? Ah, olha só, ela já acordou. Muito bem, Lulu. Ela hoje dormiu muito. Agora ela já vai almoçar. Vamos lá almoçar, Lulu? A mamãe já preparou o seu almoço. Tá muito gostoso. Tem umas frutinhas muito gostosas para você comer. A Lulu vai lá fazer o almocinho dela. Vamos lá, hein, Lulu? Sim, agora a Lulu já tá bem animada, né? Olha aqui, Lulu, tudo de gostoso que tem para você, papá. Temos mamadeira de chocolate. Então, vamos tomar um pouquinho dessa mamadeira que a mamãe fez pra você? Toma tudo, hein, Lulu? Porque tá muito gostosa essa mamadeira. Ah, que delícia! Acho que a Lulu gostou da mamadeira. Olha, ela tá tomando muita mamadeira. Pronto! Que delícia! Agora, Lulu, vamos comer as frutinhas. Olha aqui, que quanta coisa gostosa que tem. Vou dar primeiro a saladinha de fruta para Lulu, a vermelha. Essa aqui parece estar uma delícia, hein, Lulu? Vamos comer. Que gostoso, hein, Lulu? Tá muito boa! A Lulu adora saladinha de fruta. Agora temos aqui, Lulu, melancia. Vamos comer essa melancia? Que gostosa a melancia. Pronto. Agora vamos comer um moranguinho, Lulu, que também tá muito gostoso. Pronto. A uvinha. Uvinha também tá uma delícia. Vamos comer uva, Lulu. Pronto. Moranguinho. Vamos comer outro moranguinho. Que delícia. Agora vamos tomar mais um pouquinho de mamadeira, Lulu. Que tá muito gostosa essa mamadeira de chocolate, né? Vamos lá. Vamos tomar mais mamadeira. Pronto! Ai, que delícia! Agora eu vou trocar a fraldinha da Lulu. Então, vamos lá no quarto trocar essa fraldinha, Lulu. Deixa a mamãe colocar sua mamadeira aqui, que sobrou. E a frutinha que sobrou. Vamos lá trocar essa fraldinha. Vamos lá, hein, Lulu? Prontinho! A Lulu já tá aqui pra gente trocar a fraldinha, não é, Lulu? Vamos deitar aqui, que a mamãe vai pegar a sua fraldinha. Prontinho, a Lulu já tá deitadinha aqui esperando a mamãe. Eu já peguei aqui o pacote de fraldas para poder trocar a fraldinha da Lulu. Olha só, essa é a fraldinha dela. Eu vou pegar aqui uma fraldinha. Olha aqui, já tem uma fraldinha bem limpinha aqui. Olha só, hein, Lulu? Vamos trocar essa fraldinha suja aí que você tá.
a fraldinha que ela mimiu e que ela papou agora, né? Então vamos lá colocar essa fraldinha aqui bem limpinha e cheirosinha. Deixa a mamãe trocar aqui. Agora vamos colocar a fraldinha limpa. Vira aqui, Lulu, pra mamãe poder colocar a fraldinha. A Lulu é bem comportadinha. Muito bem, Lulu. Pronto. Deixa a mãe acertar o vestidinho seu. Prontinho. Ela já está de fraldinha trocada. Fraldinha bem limpinha. Olha aqui, já colocamos uma fraldinha bem limpa. Olha só. Não tem mais xixizinho na fraldinha dela. Então, tchau, tchau, amiguinhos. E até o próximo vídeo, hein? E deixa o like aqui pra gente. Tchau, tchau.